Você é o quê? Sim. Para sua segurança, pedimos que permaneça sentado até que o aviso da cinto seja apagado e sua fileira seja chamada para desembarque. Evitem aglomerações no corredor. Não se esqueça de que o uso de máscaras cobrindo nariz e boca é de uso obrigatório. Salvos, olha lindo o avião, hein? Aqui não tem aquela passagem, aquela cabine, hein? Aquela escadinha. Tá certo? Porto seguro aí, hein? Tá bom? Aguardo o próximo vídeo aí, hein? Olá, meus amigos, aqui é Juliano Spau, outroblogspot.com, Juliano Spau, Uber, Canela, Juliano Spau, History, tá bom? Estamos aqui em Porto Seguro, fazendo aqui uma passeadinha aqui no centro histórico aqui, hein? Tá de compras. Há bastante barracas de compras e vendas por aqui, tá? E aqui tá um porto aqui de partida de turismo ali, né? Pelo marzão aqui, hein? Tá? Vai ter Trancoso, etc, etc por aqui, hein? Tá? Aqui é bem no centro aqui, hein? Tá certo? Pera aí que deu errado aqui. Estamos aqui então no Pier em Porto Seguro. É Juliano Spau History, tá certo? Aqui é bem provável que a gente embarque aqui num desses botes aí, né? Não sei, acho que é mais ou menos isso aí, hein? Pra sexta-feira, hein? Tá certo? Então a gente vai passar por aqui. Vai em alto mar lá, nem tá aqui lá, hein? Mais ou menos aí. Vou dar um zoom aqui e ver se vai pegar ele lá. Lá, ó. Tá vendo? Vai ser interessante, hein? Estamos bem bacana aí, hein? Tá? E aqui, desse lado aqui, tem as lojinhas aqui, hein? Variedade de coisa aqui. Tá? Achamos até um sorvetinho do McDonald's bem ali, hein? Tá? Lá, ó. Entre meio as barraquinhas das vendas ali.
certo? Por seguro, Bahia, Juliano Spauístro por aqui, hein? De folga, tá? Deu vontade de tomar um banho no mar ali, hein? E peguei o aviãozinho, né? Estamos por aí, hein? Valeu! Olha que bacana! Por seguro, direto Pira aqui, hein? Tá certo? Esse aqui tem até um tobo água ali dentro, hein? E tem uns botes de passeio. Ah, no final tem passando lá. Pra sexta-feira a gente vai fazer o passeio, então. Creio que é por aqui que a gente vai embarcar, hein? Tá certo? É Juliano Spauístro. É Porto Seguro, Bahia. Tá bom? Marzão aqui. Legal, né? Olha aqui, ó. Vídeozinho rápido por aqui, então. Pier de Porto Seguro, que são os botes ali. Caravelas, aí ó, tem até tubo água ali, naquele ali. Aí. Tá certo? Até lá é bem provável que eles passem pra fazer o passeio, hein? Tem uns quantos lá. Deixa eu dar um zoom aqui, vocês vão ver, hein? Lá, ó. Passa aquela barreira de coral, né? Creio que deve ser. Onde é que tem aquela lancha ali, ó? E vai por lá, é bem provável. Tá certo? Lá você vai chegar nessa aeroporto, na cidade, você vai parar no mar, né?